vamos sentar. Precisamos concluir, vamos sentar. Tem que concluir. Temos que concluir. Vamos concluir a votação, gente. Paulo, senta, tem que concluir. Tem que concluir, tem que nomear, não, tem que nomear agora. O novo relator. Rejeitado. Calma, gente. Vamos sentar para concluir. Senadores, vamos à conclusão, não terminou. Rejeitado o relatório do senador Ricardo Ferraço. Nos termos... Calma. Nos termos do artigo... Nos termos do artigo 128 do Regimento Interno, vencido o relator... Designo. Falta a designação do relator, gente. Senta. Eu vou dizer, vocês não deixam? Senta. Vou escolher, senta. Falta a designação do relator. Faça o favor de sentarem. Faça o favor de sentarem. Nos termos do artigo 128, designo para suceder o senador Paim como autor do voto em separado. Em votação... Tem que votar. Em votação... Em votação, o voto em separado do senador Paim. Não havendo objeção, consulto plenários, podemos votar. Senhor presidente, pois não, nós vamos votar o voto do senador Paim, mas eu quero que registre que a base do governo é contra, portanto nós vamos aprovar o voto do senador Paim e respeito ao resultado, mas contando o nosso voto contra. Registrado, senador Jucá. Não havendo objeção, consulta o plenário se podemos votar nominalmente. Não precisa, dispensa o nominal. Então a votação é simbólica. Os senadores e senadoras que concordam, permaneçam como se encontram. Solicito à secretaria da comissão, não vamos aprovado. Ter votação simbólica. Aprovado o voto em separado, senador Paim. Que passa a constituir parecer da comissão contrário ao projeto de lei da Câmara número 38 de 2017. Ficam prejudicados os demais votos em separado e as emendas apresentadas perante a Casa. A matéria vai à Comissão de Constituição, Justiça e Cidadania para prosseguimento da tramitação.